Opa, e aí galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez eu quero perguntar. Dessa vez aqui, mais vizinho, mais episódio do nosso querido One Piece, da nossa sériezinha, né, cara? Sim, cara, vamos lá que o bom Clay tá de volta, né, mano? Pra alegria de muitos aí, né, mano? Tá. Mas galera, a gente pedir pra deixar aquele likezão. Não se inscrever aqui embaixo do canal. Ativar o sininho, importante também, caso você não é um membro aqui do canal, né, cara? Com certeza, quem puder ajuda demais. Tem acesso aí a mais de mil vídeos já pronto, One Piece antecipado, vale muito a pena. A todos aí que são membros, muito obrigada. E cara, vamos prosseguir. Exato, mano, como foi muito importante com essa pô incrível. E sim, né, cara, mas é longa questão, mano, bora lá. Bora. Toma que a gente, let's go. Tá. Vamos lá. Um, dois. Um, dois, três, vai. Seis, Peraí. Seis, sete, sete. oito. O cara é brabo, pô. Ó. Cara caindo. É, nem todo mundo consegue aguentar o Cauê, né, velho? Ah. Que bicho é esse? O Cara, o Luffy suor já também. automaticamente evapora. Tá. Não sei como eles conseguiram, né? Chave, né? É, mas estava derretendo, né? Acho que só se ele foi bem rápido. O caos vai virar, Jess. Ó. Também, né? Um cara, mano. É muita humilhação, né? Começar a enviar os capitões aí da do penitenciário. Então.
Pra eles é bom, né? Se a marinha não limpa. Tá chicotada na marinha. Tá. Os cara, né? É um urso ali atrás, mano. É, parece. Bichão. Não, não é um urso. Mano, esse é um bicho que eu não escuto falar há muito tempo, eu, velho. Coala, né? A galera gosta, fofinho. É, então, mas tipo, já fazia muito tempo que eu não ouvia falar de um Mas desses. se não me engano, o coala é um bicho meio burro. É. É. Ah. A título já é dela, né? Cara, a Marinha achei super suspeito, mano. Do nada, a Imperatriz, aquela É. corsária, vai deixar a mensagem pra ele. E ia ficar de olho mal aberto, mano. Que seria o Sim. momento perfeito para atrair a Marinha. Não aí, mas tipo assim, falar, ó, durante a guerra eu vou pular de lado. Aqui se tu for olhar, né? Eles estão muito na vantagem aí. Eles têm o Ace, né? Então, mas pra Marinha seria o maior absurdo deixar um pirata se comunicar com um cara que, tipo, pô, o treino tá preso aí. Sim. Ele tá Ela nem bolado, ia, filho. né? O nome dele não é Magalhães, tá ligado? É na legenda, é Magalan o nome dele. É que os caras, né, fizeram uma.
É. Aí o que ele falou, né, mano? O cara fica sendo chamado de cagão, né, mano? Cagão, cagão, é foda. Não. É uma bomba, filho. Ó, eu vou com a Zidra, filho, de veneno. É. Um dragão mesmo. Caramba, é. E tudo de Poison, né, mano? Esse cara é um dos que, mano, tu vai enfrentar ele como você vai enfrentar, tá Você vai ligado? to... É. Se ele te encostar, já era, eu acho, né? Eu não Não sei chega qual que é o perto, né, mano? nível da força, né, mas. Mano, esses caras vão morrer só com a fumaça aí. Ela já foi logo ligeira, né? Aproveitou a comoção. Então. Ela falou, eu deve ter falado, o Luffy tá aqui, ele é meu É, ele aliado, veio te ele vai te salvar. resgatar. Pronto, calou todo mundo, tá ligado? O Jinbei ouviu tudo, o segredo. Não. Como que não ouviu? Ele estava do lado, mano. O Luffy já tá ficando igual o Zoro, mano. Como assim? Perdido, né? Ah, é. Errei de coisa nesse Caramba, a pegar. mira dos caras tá ruim, hein? Não tá cavala. Então. Caramba, o Leão voltou de novo. Ah, tu falando do Zoro?
Nossa, imagina, tá ligado? Chega lá que o Zoro também pode. E ele não sabe, né, que os É amigos que do eles. Mugiwara estão separados. Não, ele tirou Ele é já. forte, né, mano? É isso. Vamos ver se ele vai lembrar. Ele salvou, né, o Luffy, mora. Boa, então. Ele fez mal, né? Fez os caras de É, besta lá, mano. e salvou aí, galera, porque a Wayne tá cercando eles. Não. É, ele também perto desses caras, né? Ó. Caramba, acabou já. Vão lembrar, né? Mas a gente lembra. É. Ele tem que tocar o rosto da pessoa, né? É. É, ele conseguiria fugir, mas virando um guarda, tá ligado? Indo embora. Normal, de boa. Ah, esses daí, pô, eles são do nível 1. Olha, pronto, agora ele conseguiu um aliado de verdade, mano. Querendo ou não, o É. Buggy e o Mr. Trio ajudou ele. E Ajudou, mas acabou. eles tinham objetivos diferentes, né? É, Era um ajudando o outro tentaram passar a mutualmente, perna, né? Mas, né? É. enfim. Bom, mas é isso, né, rapaziada? Gostou do episódio, mano? Ah, sim, muito legal, mano. Isso é da hora, mano. É isso, Pronto. rapaziada. Aqui no coração. Pedi pra deixar aquele likezão. Muito obrigado e valeu. Alô. Falou.